Olá, meu irmão, olá, minha irmã. Paz e bem. Palavras de vida e salvação. Hoje, dia 16 de junho, quinta-feira, solenidade de Corpus Christi, corpo e sangue do Senhor. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Unidos e unidos neste mesmo amor de Cristo, vamos ouvir o Evangelho de hoje tirado de Lucas capítulo 9, versículos de 11 a 17. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus acolheu as multidões, falava-lhes sobre o reino de Deus e curava todos os que precisavam. A tarde vinha chegando, os 12 apóstolos aproximaram-se de Jesus e disseram: Despede a multidão para que possa ir aos povoados e campos vizinhos, procurar hospedagem e comida, pois estamos num lugar deserto. Mas Jesus disse-lhes: Dai-lhes vós mesmos de comer. Eles responderam: Só temos aqui 5 pães e 2 peixes, a não ser que fôssemos comprar comida para toda essa gente. Estavam ali mais ou menos 5.000 homens, mas Jesus disse aos discípulos: Mandai o povo sentar-se em grupos de 50. Os discípulos assim fizeram, e todos se sentaram. Então Jesus tomou os 5 pães e os 2 peixes, elevou os olhos para o céu, abençoou-os, partiu-os e os deu aos discípulos para distribuí-los à multidão. Todos comeram e ficaram satisfeitos, e ainda foram recolhidos 12 cestos dos pedaços que sobraram. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Meu irmão, minha irmã, hoje a igreja está reunida para celebrar a Eucaristia, adorar a presença real do Senhor e, de forma pública, fazer a procissão eucarística percorrendo as ruas no centro de nossas cidades, levando o corpo de Deus. É Jesus, é o Cristo que passa abençoando, santificando nossas vidas, nossas cidades, ruas, nossas casas. Jesus cumpre a sua promessa feita para nós. Eis que estarei convosco todos os dias. E é na Eucaristia que temos a sua presença real, viva e verdadeira no nosso meio. O Evangelho que ouvimos nos recorda o milagre da multiplicação dos peixes e dos pães. Neste, Jesus alimenta uma multidão a partir da solidariedade de alguém que decide partilhar tudo o que tinha, 5 pães e 2 peixes. Numa sociedade como a nossa, marcada pela indiferença, individualismo, pelo acúmulo de riquezas, a Eucaristia é para nós um sinal da partilha e da generosidade. Pois Deus dá o que de melhor tem, sua vida, seu corpo e seu sangue, como um alimento que nutre, fortalece a alma e a caridade, que na vida diária tende a enfraquecer por causa dos nossos pecados. Em cada Eucaristia, meu irmão e minha irmã, missa, adoração, visita ao Santíssimo, nós somos alimentados, fortalecidos para que possamos prosseguir respondendo ao chamado de Cristo para servir a Deus na pessoa do próximo, sobretudo os mais necessitados. Alimentar-se da Eucaristia é ter a vida de Deus em nós, o céu dentro e perto de cada um de nós. É alimentar-nos do próprio Cristo, pois Ele é o pão vivo descido do céu. Que hoje nós possamos renovar nossa fé e a adesão a Jesus Eucarístico e façamos dele o centro e o cume de nossa vida cristã. Eucaristia é o céu dentro e perto de nós. Por isso, rezemos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial da vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e sangue, que possamos colher continuamente os frutos da vossa redenção.
vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um abraço, fique com Deus, paz e bem.